vamos lá. Vamos ver esse vídeo aqui do nosso queridão aqui, o JC. JC das motos, lembrando mais uma vez, e não é uma crítica a ele, pelo amor de Deus. Gente, desculpa eu ficar repetindo, porque tem gente que vai assistir isso aqui depois. E depois, algumas pessoas comentam atrocidades, sendo que eu falei que não é uma crítica a ele, e sim a precificação da Honda. Beleza? Então, bora lá então. Bora, senta que lá vem história, papai. Lá ele mil vezes. Ó, já vou deixar um likezão, tá? JC, eu vou me inscrever também. Beleza? Me inscrevi no canal dele. Qualquer coisa, você só fala pra ele, ó, vim pelo Garagem Notícia, ele reagiu ao teu vídeo. Beleza? Não, peraí, velho. Peraí que já começou. Falaram pra mim que era a partir do 1 minuto e 10 já começava o vídeo. Então deixa eu abrir a live aqui no meu celular. Coincidentemente, o número do WhatsApp é o número do Pix. Então, ó, tô querendo dizer nada, viu? Só pra... Então aqui, ó, já abri a live no celular, bora então. Aqui a gente já vê... Aqui a gente já vê o financiamento, né? Olha isso aqui, cara. Eu acho que tá cortando a imagem pra vocês, né? Deixa eu ver aqui. Presta bem atenção no que está na frente dos olhos de vocês. Então aqui a gente pode ver que a Sahara tá por 38 mil reais, né? 38 mil. Então o cara tá dando 50% de entrada. Então a entrada total tá dando aqui 19 conto, né? 18.995. Então aqui já deu 19 mil reais. Valor a financiar, né? 18.995, ou seja, deu metade da moto de entrada. E aqui já tá fazendo também pela... se eu não me engano, isso aqui é o próprio banco da Honda? É o próprio... Caraca, bicho. Mas enfim, 48 parcelas, meu parceiro. 48 parcelas e a parcela vai dar R$779,87. Beleza? Vamos fazer uma conta aqui, bem de burro, bem assim, né? Bem de animal, tá? 779 vezes 48 vezes, vamos ver, 37 mil reais. Ou seja, você vai dar os 18 mil de graça. Nossa, cara. Pelo amor de Deus. Mas vamos ver o que, que ele vai falar aqui. Você que me trava já pra gente ver como é que fica. Inclusive, pra quem não viu o preço da pista ainda, você que é inscrito no canal aqui, ativou o sininho. Já viu que eu passei mais de um vídeo, mas tá aqui, ó. Preço dela de avista, a 37.990, essa é a versão Adventure, a compactona. E aí eu botei pra gente ver aqui, ó, com 50% de entrada. 50% de entrada, nesse caso, 18.995. Pô, eu não sei se o valor da peça comprar outra moto, mas essa simulação aqui é pra quem tá interessado em pegar a Sahara Adventure, né? E aí tô botando 50% de entrada. E vocês vão ver que as parcelas dela, em 48 vezes... O que ele falou? Não entendi. Vamos voltar aqui. 45, eu não sei se o valor da peça comprar outra moto, mas essa simulação aqui é pra quem tá interessado em pegar a Sahara Adventure, né? E aí tô botando 50% de entrada. E vocês... Sim, velho, é doideira, né? Nossa, meu pai do céu, que é isso? Mas tudo financiado é o dobro. Não, tudo bem, mas a questão é, meu amigo, a questão é que você tá pagando um valor de uma moto de 24 cavalos a quase 40 mil reais e financiada, ela fica os mesmos 40 mil, só que os 18 mil que você deu, 19 mil... Nossa, tá maluco, 57 mil reais no final, parabéns. Preço de Tiger Sport 660, é verdade, cara? Oh, pelo amor de Deus. As parcelas dela, em 48 vezes, você vai ficar com a parcela relativamente apessoada. Vai ficar no valor. Meu parceiro. Deixa eu ver aqui o negócio. Cadê? 1412, velho. Metade do salário mínimo vai na parcela da Sahara, bicho. Tá doido. Falou aqui de R$779. Quanto é que vai dar isso aqui no total? O valor dessa moto no total. Agora ela tem uma calculadorazinha aqui pra nós. Então, ó, são 48 de 779,87. Já dá o valor aí de R$37.473, o valor que seria praticamente a moto à vista, mais seus 18.995 de entrada. E aí, Sahara 300, a gente financiando. Com 50% de entrada, no final de tudo, ela vai estar com esse valor aqui de R$56.421,76. Eu sei gente que vai falar, meu Deus, um absurdo essa moto financiada, a Honda vendendo essa moto financiada aí de 56 mil com 50% de entrada. Mas vai ver que a venda não é a Honda que está vendendo por esse valor de 56 mil. A Honda vende ela pelo valor de 37.990, isso ali, ó. É, na verdade não, né? É a loja que ele trabalha que vende por 37.990, tá bom? Você que tá me assistindo a primeira vez, mais uma vez, não é uma crítica a ele, tá? Não é uma crítica a ele, mas esse valor é o valor que a loja dele tá vendendo, 37.990, beleza?
E sim, pelo que ele fez ali a simulação pelo Banco Nacional Honda. Todos esses juros que você viu aqui, tá vendo aqui que tem outras bandeirinhas aqui atrás, que ele não selecionou, ele tá indo pela Honda. Então assim, velho, é complicado, né? Os juros tá comendo pra perna, meu amigo. Aí tem gente, né, tem criador de conteúdo que tem a pachorra de virar pra câmera, olhar no olho da audiência dele e falar, Honda é Honda e ponto final. Ô, gente, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Isso aqui, todos os mercados que a Honda não ganha o dinheiro, vamos imaginar um cenário aí que todos os mercados onde a Honda ela não ganha direito. Não direito, como é que eu posso colocar? Todos os mercados que a Honda não impera, que nem aqui no Brasil, vamos falar assim, ela não consegue ter esse nível de precificação. Aí vai entrar aquelas pessoas, ah, mas você fala isso, mas você tem que ver que o governo cobra. Eu nunca tirei das costas do nosso governo brasileiro, esquece esquerda, direita, beleza? Esquerda, direita, esquece aí, parceiro, esquece. Ninguém tá falando disso aqui, esse canal aqui é pra não falar de moto, não é de falar de política, não. Mas só pra dar um contexto nisso, que já deixaram nos comentários, me chamaram até de socialista, pra vocês terem uma ideia. Só que a gente, quando olha pra uma coisa dessa aqui, não tem como você parar pra analisar e pensar que é só o governo que é o vilão disso daqui, cara. Vocês estão me entendendo? Isso aqui sim é uma precificação voltada a lucro absurdo. Vou dar mais um exemplo aqui. No PPS, vamos abrir aqui o site da Honda. Então aqui, ó, vocês podem ver que ela, no site da Honda, tá R$28.650. Essa loja tá cobrando mais do que um pouco mais que o dobro do PPS no site. Vocês estão entendendo o que eu quero dizer? Por que que a Honda, essa loja em específico, tá? A culpa não é do JC, ele é um vendedor, ele trabalha lá, beleza? Mas por que que essa loja em específico, ela precifica dessa forma? Porque é Honda. Honda, ela sabe que vai ter um que vai entrar lá e vai pagar o preço que ela quer. Entendeu? Geralmente, são pessoas que ou tem o dinheiro ali pra rasgar, ou ela vai lá, não tá nem aí, e quer pegar a moto pra pôr na chapa. Pra mim, chapa é lanche. Sacou? Aí, quando você vê uma precificação dessa aqui, velho, pelo amor de Deus, isso aqui não tem condição. 28, aí todo respeito a ele, mas você virar pra câmera e falar que é a Honda que faz esse preço, parceiro, tem condição, tá? Lembrando que aqui, ó, preço a partir de R$28.650 já tá a comissão da concessionária. Beleza? Isso quem me falou não foi outro criador de conteúdo, não. Isso aqui foi um vendedor de uma rede de loja que eu não vou falar nem se é Honda, se é Yamaha, se é Dafra, enfim, não vou falar aqui. Entendeu? Mas isso aqui é um absurdo, cara. R$10.000 de PPS. Aí vem o cidadão, né? O rondeiro. Vem nos comentários. Né? Vem nos comentários e fala assim: quem tem dinheiro compra, quem não tem reclama. Você vai ver, meu parceiro. Você vai ser atingido também no futuro, tá? Vamos voltar aqui pro vídeo. Então, de R$28.650, ela sai por R$37.433. Mesmo você dando 50% de entrada, você ainda paga 50%. Ou seja, você dá 50% de entrada, tira a moto para pagar parcelado. Em 48 vezes, você vai pagar a moto como se ela tivesse saído à vista. Cara, a que ponto chegamos, meus amigos? A que ponto chegamos? Na minha humilde opinião, por mais que a moto seja boazinha, não vale nem o PPS. Não vale, cara. Essa moto de PPS tinha que chegar no máximo ali uns 25 mil. Ou então no preço da XR antiga. Você tá entendendo? Tinha que chegar no preço. Vocês querem apostar quanto? Que quando der, hoje é janeiro ainda. Nós estamos em janeiro. Escutem, quando a gente chegar por volta ali em abril, março, abril, já vai ter um reajuste. Escuta o que eu tô... O Padawan, escuta. Olha aqui, ó. Ó. Na verdade não, né? Eu tenho, dependendo da financeira, né, que ele fizer, eu tenho um amigo meu que ele tem um estacionamento de carro.
E o que muita gente não sabe é que tem todo um esquema por trás disso. Que, o que, que eles fazem? Vamos supor, a loja, ela não pega só o valor dos 37 mil, tem bonificação por trás, que a loja pega também por cada financiamento fechado. Você entendeu? Então ele me disse que dependendo do valor do carro, volta pra ele só de bonificação na casa de 2 mil, dependendo do valor, volta até mais. Então um valor desse tamanho aí de financiamento de uma moto, vocês acham que volta quanto de bonificação pra uma loja? Pô, é difícil, né, velho? 56 conto, cara. Aí é pra... Porra, aí é pra chorar, né? Porque você vai ficar devendo, você vai pagar mais, você tá pagando pro banco, não pra Honda. Então não acabou, não. Segura aí, porque tem mais outra simulação agora com 30% de entrada. Caramba, ele vai fazer com 30%? Beleza. 37.990. 30% dá R$ 11.300, né? 11 mil. 48 vezes também. 1.071, meu parceiro. Porra! Eu nem vou perder o tempo fazendo conta, porque ele faz, né? Então, vamos deixar aí pra ver. Já perderam totalmente a noção do desrespeito. Não, isso aqui já era, meu amigo. Já era. Era uma vez um sonho chamado Brasil, tá? Infelizmente, isso aqui vai muito além do que preço só de moto. Porra, isso aqui tá... Isso aqui já... 30% de entrada. Como é que fica 30% de entrada? Vai ficar aqui R$ 11.397 pra Saara Adventure. Tem 48 parcelas. Inclusive, aqui em cima, mostra pra você o valor que realmente está sendo financiado, tá? 26.593. Tem 48 parcelas. Vai ficar aqui 48.071. Aí ficou fácil de fazer a conta, né, galera? Mesmo assim, vou estar colocando aqui pra gente dar essa conta parada. Vai ficar em 48 vezes 1.071,98 mais 11.397 reais. Meu Deus, caraca, velho. Mano, isso aqui não dá, velho. Meu pai do céu, cara. Gente, eu tô rindo, mas é de nervoso, bicho. É de nervoso, na moral, velho. Eu tô embasbacado, gente. Sério mesmo. Eu tô... Porra, meu. Nossa. Deixa eu pôr o chat na tela aqui, velho. Rapaz, daqui a pouco... É, tá acabando o espaço na calculadora. Daqui a pouco o espaço na calculadora. Vai ter que aumentar ela aqui, ó. Puxar aqui pra lateral aqui, ó. Porra, velho. 63 barão, velho. Uma Saara, mano do céu. Vou ser bem sincero, tem amigos nos Estados Unidos, essas motos lá são lixo. O brasileiro adora pagar isso, coloca com esse valor o que compra nos Estados Unidos. É simples para... Cara, você... Nossa! Mano, imagina, um cara que mora nos Estados Unidos, ganha dólar, gasta dólar, com 63 mil dólares. O que, que esse cara não compra? Porra, ele dá de entrada numa casa, meu amigo. Aqui no Brasil, filho, dependendo do valor que você for... Pra você ter uma ideia, eu acompanho um brasileiro lá, que ele já mora lá já tem um tempo. E ele financiou a casa dele em Orlando, uma casa linda, velho, com piscina, tudo. Ele deu 5% do valor da casa de entrada e financiou o resto em 30 anos, velho. Que isso, viado? Nossa, não dá, mano. Boa noite, mais uma toque. Tamo junto. Hoje chegou no dia, hein? Cara, peraí, velho. Eu vou ter que dar uma resetada no mindset aqui, porque essa aqui merece, né? Porra, vamos chamar o gato aqui. Calma aí que nós vai ter que... Nós vai ter que... Reseta, mas respira. Canta junto, vai, canta junto. Porra, que isso, velho. Tem condição isso aqui não, velho. Nossa, 100% vai dar quanto, velho? Vai dar 100 mil. Mano, 100% vai dar 100 conto, velho. Nossa. Cadê a galera do movimento arco-íris? Não, aquele lá não dá, pai. Aquele lá dá sono, né, gente? Vai ficar aí, ó, com 62.850 reais. Baratinho. 4 centavos. Dinheiro de bala. Não é a Honda que tá vendendo ela. Não é, não, para, gente. Não é a Honda. Entendeu? Não é a Honda que tá vendendo. Para! Tá? O preço que tá no site da Honda é ilusório. Beleza? Para com isso, gente. Vale cada centavo 62 mil reais numa moto de 24 cavalos. Vale! Vale o preço. Para! Para, vai! Para! Porra! Não. A Honda vende ela pelo valor de 37.990. Esse valor que você vai pagar mais, você vai pagar pro banco. É, exatamente. E o banco é de quem? Ai, meu Deus. Não é possível. Calma aí, gente. Calma aí que eu preciso de mais uma rodada aqui. Calma. Calma, calma. Nossa. Nossa.
Resetei o mindset, bora. Rapaz, o vídeo tá no meio. Tá na metade, lá ele. Tá na metade, lá ele, do vídeo. Mano, como diz a canhota, como faz o que... Hã? Cada um faz o que quer, blá, blá, blá. A economia a gente vê depois, é. Mano, esse vendedor vai perder o emprego. Vai não, amigão. Vai não, Evelyn. Fica tranquila, vai não, vai não. Rapaz, eu vou ter que abrir a janela aqui do quadro. O que tá me faltando? Ar. Porra. Olha o gado aí, cingadão. Porque assim, muitas vezes, pra muita gente aí que tá se perdendo, mesmo assim, o banco vai liberar pra você. 20% de entrada agora, hein? Se liga. Se aqui, com entrada mínima a partir de 20%. E nesse caso da salário de venda, seria R$7.598. Seria o valor aqui da entrada, muitas vezes a entrada mínima que libera pra gente de fato. Pechincha, pechincha. Conseguir essa aprovação, seria 20%. Você financiaria um valor de R$30.392 e 48 parcelas de R$1.218. Mas bora lá, 48 reais. 1.218,04 mais 7.598. Vai pra o valor. Meu Deus. Que é isso? Rapaz. Dá não, velho. Dá não. Putz, grila, bicho. Mano, 66. Mano, essa moto 100% vai dar quanto? Não, vou ter que assistir. Baratinho, né, Felipe? Uma bagatelinha. Né? Aqui, ó. Para, gente. Vale cada centavo. Vai, para. Tá, o valor dela aí. Financiado, o valor da Saara de Venture, financiada em 48 meses com 20% de... A coisa só piora, é? Mano, vai passar de 100k, velho, tô devendo. Quanto com o seguro da Saara? Boa pergunta. Vou até mandar mensagem pro Santana agora, meu velho. E dá pra gente fazer esse processo inicial aqui todo online, vai fazer a simulação aqui todo online. Até o pagamento vai entrar, você vai fazer via Pix pra conta da concessionária, ou a gente pode estar se encontrando também presencialmente na concessionária pra concluir tudo e tá passando a ficha também. Fica seu critério pra já dar um oi no WhatsApp, pra ver a moto certinha que você vai pegar o detalhe, é porque eu não me lembro, né? Agora é lá, segundo... Ixi, rapaz do céu! Deixa eu beber uma água aqui, calma aí. Nossa! Meu Deus do céu. Calma, calma. Ah, bora. Já tá dando pra ver ali a socada, né? Já tá... Meu Deus, cara. Quanto que vai dar 48 vezes de quase 2 contos, mano? Meu Deus! Nossa, que tava faltando. Com zero de entrada, meu amigo. É, rapaz. É, meu amigo. Vem comigo, ó. Esqueça tudo. Esqueça tudo, ó. Ó, ó. Esqueça tudo. Vai que nem os carinha lá do movimento, ó. Esqueça tudo, meu parceiro. É nóis, ó. Esqueça tudo. Financiar essa entrada, tirar a moto na chapa, cortar o giro. Pá, ó, ó. Esqueça tudo. É possível, lá é ele, despiroquei na... Lá ele, rapaz. Oxi. Sério, tempo. Se faz alguns detalhes. Inclusive, vou deixar no final do vídeo aqui, ó. Um outro vídeo te explicando, te dando dicas de como você consegue ser aprovado no financiamento. Sendo da Saara presente, ou qualquer outra moto da roda, você vai ter... Ah, mas aqui ele já mudou de banco, hein? Aqui ele mudou de banco. Aqui teve... Aqui algo de errado não tá certo aqui, meu parceiro. Porra, por que que agora, quando é sem entrada, vai no Santander? Eu não entendi. Ah, não é? Quem reparou isso aqui também? Vamos voltar aqui, ó. Ah, meu filho, aqui quem perdeu é Deus. Aqui não é pega no pulo. Ó, aqui, ó, ele tava fazendo tudo quando tava dando entrada, pá, não sei o quê. No banco Honda. Agora ele foi pro Santander por quê? Não entendi, mas vamos continuar, né? Vamos continuar aqui. Trocou de banco, exatamente. É, Honda, Honda, né, pai? É, aí trocou de banco. Você tá vendo aqui, né? Bora, bora. Agora é lá, a simulação que tava faltando. Boa. Zero de entrada, meu amigo. É, rapaz. E dá pra aprovar isso aí com zero de entrada, rapaz? É possível, é muito difícil, mano. Isso é de verdade, é difícil, mas é possível. Você para, tem... tudo dá um jeito. Você viu que ele dá dicas. É porque o banco da Honda não financia sem entrada. Ah, entendi, entendi. Tá no final do vídeo aqui, ó. O outro vídeo... Te explicando, te dando dicas de como você consegue ser aprovado no financiamento, sendo da Saara presente ou qualquer outra moto da Honda. Você vai ter essa dica aqui. Agora, aqui você vai ver como é que fica essa presente, aí vai ver. Com 37.900 para vista, como é que fica se você financiar zero de entrada. Vamos lá, mano. Aqui é a calculadora. Essa passa, não tem entrada. Prepara, gente. Nossa, na moral, eu tô nervoso. E é só um vídeo, tá ligado? Rapaz, rapaz, que suador é esse, rapaz? O banco arromba. É o banco arromba esse aqui. 48 vezes. Nossa. Uma lambada. E 6 centavos. Nossa. Meu Deus.
Colocar um negócio no nariz pra estancar o sangramento. Rapaz, foi na cara, velho. Isso aqui foi na cara. Ô, louco, tem que... Rapaz, colocar esse negócio aqui pra estancar o sangramento, gente, porque... Uou, tá saindo sangue do nariz, velho. Na moral mesmo. Puta. Isso aqui... que é isso, bicho? Na moral, vamos colocar um mantra chinês aqui. Nossa, vamos fazer um coral aqui, gente. Sério mesmo, tô precisando, viu? Rapaz, que é isso, velho? Rapaz, não tem condição isso aqui não, velho. Ô, louco, isso aqui é mentira. Não, sua. Na moral, velho, na moral mesmo. Pera aí. Os caras tá querendo derrubar a live, hein? Vocês viram aí, né? Porra. Rapaz do céu, ainda bem que vocês não viram então o que aconteceu comigo aqui, rapaz. Deus é mais, ó. Tá ótimo. Rapaz do céu, isso aqui não tem condição não, bicho. Mano, é... Meu Deus, velho. R$82 mil uma Saara, bicho. Financiada 100%, vai pra 82... Gente, vocês têm noção que isso é mais do que o dobro. Aqui tá mais do que o dobro de juros, parça. Meu Deus. Caraca, Marno, faz umas lives que não entra. Seu canal tá estourado, meu amigo. Parabéns. Seu canal tá estourado, meu amigo. Parabéns. Valeu, valeu, gente. Valeu mesmo. Cara, vamos terminar de ver isso aqui, velho. Isso aqui tá... Força do ódio de Rondeiro derrubou a live. Você viu, cara? Recebeu o valor de R$37.990. Exatamente. Essa é a diferença que você... Mentira. A Honda vai receber 28,5, tá? Aí, a Honda tem zero lucro com isso, velho. A Honda não vai estar... Ela vai estar pagando mais esse valor, cara. Você vai estar pagando mais esse valor pro banco. Então, ela tá sendo absurda isso daí, rapaz. Não concordo, parece a diferença do valor. Pronto. É, Alan, não podia. Podia faltar, né? A indicaçãozinha do consórcio. Agora, você que curtiu aí a Saara presente aí, pra pegar ela financiada, qual desses valores aí de entrada você daria? Iria dizer. Rapaz, sério mesmo? Eu fiquei tentado em pegar ela 100%. É. Quem paga 37, paga 80. Quem tem 37, meu amigo, paga 80. Tiro de bala, né? Coisa pouca. Putz, velho, 100 conto quase uma Saara, bicho. Tá maluco, meu irmão. E vai perguntar se eles vão te dar emplacamento grátis. Meu amigo, que é isso, gente? Aí eu te pergunto. Pensa bem no que eu falei pra vocês agora há pouco, que eu disse que eles ganham uma bonificação. Deixa eu voltar aqui que o vídeo já acabou, né? Eles ganham uma bonificação da financiadora, da financeira. Então eles ganham a bonificação... E, consequentemente, com essa bonificação, é um... O próprio nome já fala, né? Já é um dinheirinho a mais ali que pinga. Entendeu? Já é um dinheirinho ali que... Já dá aquela cascalhada. Esqueça tudo, meu parceiro. Esqueça tudo. É isso aí, ó. Viu? Ó, mais um toque. Esqueça tudo, ó. Ó. Só faltou... Rapaz. Ainda bem que eu não tava de Ray-Ban, viu? Se eu tô de Ray-Ban, o Ray-Ban tinha ido pro espaço, meu amigo. Porra. Que isso, velho.